Salve, salve, eu sou o E Júlio. eu sou a Flávia. Sejam bem-vindos ao Santoriu e hoje estamos aqui para estar regindo a Vibe Lua Superiores. Feat. Akashi Second Time. É E é só. isso. Demon Slayer, produção Sidney Scast do MHzinho. Cara, lançamento do MH Akashi Second. Jesus Cara, vai estar amado, isso vai muito estar só o trap. bom. Só o trap do trap do trap. Isso aqui deve estar muito bom, tô muito ansioso porque. Vamos ver quem vai Cara, fazer quem, né? nossa. Que acho que é o Eu acho Akaza, que, o sinceramente, Doma e o coisinho, se a né? gente for pela vibe, vamos dizer que o Doma seria o Second, o Akashi seria o Akaza e o MH seria o Kokoshibo. Que normalmente são os personagens que eles sempre fazem. O Akashi sempre faz o Akaza, o Second normalmente ele faz o Kokoshibo, mas eu acho que, se eu não me engano, ele já fez o Doma uma vez. E o MH provavelmente deve ficar com o Kokoshibo, que é o, né, o top 1 ali, provavelmente, né, o vídeo dele provavelmente deve ser. Eu Vamos acho ver, que é vamos isso, ver. né? Eu acho, posso estar errado aqui. Mas também posso estar certo, indo na minha base da minha intuição. Então é isso, rapaz. Antes de começar o vídeo, para você se inscrever, deixar o seu like, deixar o seu comentário também, que é muito importante, isso ajuda bastante a gente. Estamos na meta de pegar 20k no canal, então dá essa força, beleza? Lembrando que tem o Santoro Animes e o Santoro Lives na página inicial do canal. E também tem o Seja Membro aí, caso você queira virar um membro do canal, tá? Deixa eu dar uma olhada se não desfocou. Não desfocou, tá tranquilo, suave na nave. Play. Vibe Luas Superiores. MH, Akashi Second. Beat pelo Sidney Scasso e Mix também. Ah, aqui todo mundo, ó. Visual Só por por X-Ray. X-ray. Execução. Genin? Enfim. É o Genin? Não, tá ali Ah, embaixo. tá. Genin. Edu Edits. Rian. Ryan. Cappuccino. Akuma. Fel. Smoker. Tishan. Dream. E Edward. Edward. Direção por Pelo Genin. Genin. Ó, o Genin aí. É que você manda muito. Sabe de uma coisa que é Hoshiro tem? Lua superior que devassa todas as aldeias. Milionário nunca morre, nem se você cortar cabelo. Devassa toda uma geração de pilares. E quando nasce rotava, a sorte sempre dá na mente. Então só aceita ou pega, receia a lua. Tiver minguante, nós te dei. Nossa recompensa é chuva de sangue. Só pra combinar com essa lua vermelha. Nossa, tá muito bonita a edição. São os superiores que estão na pisa. Se tu for prodígio, eu vou te transformar. Sonho interessante, brigando pra estar no topo da gangue. Eu lamento você ter que me trombar. Só de olhar pro céu, você é a pista lua cheia. Se você cair na teia, eu te deixo com a cara feia. Nossa. Só demônio, monstro, devorando pro patamar subir. Jogar no sangue, nem zumbi, nem vampi. Pode me chamar de Oni. Representa perigo, faz você se grudar. O sangue comanda. Cheira na bota, uma break. Pagamento em sangue, seus assinos, cheque. Sentimento. Parece que ele tá contando de todos ao mesmo É, eu tempo. tô achando que é só vibe dos superiores mesmo. Sim. Ah. Ele fez o Doma. É. A caixa por isso Nossa, eu errei Kokoshibo. tudo, cara. É a fita. Ô louco, que da hora. E sai terceira temporada esse ano, né? Ou é o próximo ano? Referência. Melhor lua superior, sem dúvidas. Quebra tudo.
Nossa, que da hora. Fiquei com dó, fiquei. Mas é o acaso. Referência de novo. Sim, sim. Que é o Shirote, lua superior que devassa todas as aldeias. Genera nunca morre, nem se você cortar cabelo. Devassa toda uma geração de pilares. E quando nasce, rota, mas sorte sempre dá na mente. Então só aceita, pega, receia a lua. Tiver minguante, nós te dei. Nossa recompensa é chuva de sangue. Só pra combinar com essa lua vermelha. Lua, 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 exterminadores de Hashira. São os superiores que estão na pisa, pisa. Se tu for prodígio, eu vou te transformar. Sony interessante, brigando com a. Eu lamento, você tem que me trombar. Só de olhar pro céu, você é a pista, a lua cheia. Se você cair na teia, eu te deixo com a cara feia. Só demônio, monstro, devorando pro patamar subir. Jogando o sangue, nem zumbi, nem vampi. Pode me chamar de Oni. Na lua eu me torno um monstro, impossível de matar. Vivo que representa perigo, faz você se grudar. O sangue comanda. Caraca. Caraca, loja MH, né? Lojinha. Lojinha da MH. Já falei pra você falar, entrar com nós aí, MH, né? Uma divulgaçãozinha, uma publi, hein? Ó, quem sabe, hein? Cara, muito bom, mano. MH, Akashi, Second, Insanos. E muito essa edição bom, muito cara. Linda também, cara. Sim, que sim. Que edição perfeita. Ficou muito insano. É, eu gosto dos três luas superiores, cara. O Doma, o Akashi. Meu Deus. O Doma, o Akaza e o Koshibo, fugiu da minha mente Qual os nomes. Qual que é o seu preferido? É o Akaza, né? O Akaza, sem meu dúvidas, é o Doma. Cara. O eu Doma? Gosto do Doma, cara. Ah, tipo, o Doma Akaza, é muito filho mano. Da mãe, mas eu gosto muito dele. E todos eu não sei são por filhos quê. Da mãe, né? Não, sim, né? Mas, tipo, o Akaza tem um código ali que ele, né? É, verdade. Não mata mulher, não mata criança e tá? tal. O Doma mata mulher. Ele só mata, ele mulher, só mata inclusive. Mulher. Mas eu gosto muito do jeito sarcástico que pelo menos representa nas músicas. Parece que ele é muito sarcástico, assim. Então eu acho que eu vou gostar bastante dele. Não li o mangá, então não sei, né? Mas quando aparecer no anime, daí eu vou ter certeza. O Kokoshibo, não sei porque eu não vou com a cara dele. Não gosto dele. Eu acho que é essa aparência. Não consigo gostar é que dele. O Kokoshibo ele é um pouco mais sério também. Ele e não tem muito. Ele é o que humor, menos né? parece humano, assim, acho, de aparência. Tipo, ele não tem dois olhos. Na verdade, e tal. Acho que o menos. Se a gente for considerar todos os não, luas é superiores. Que os outros eu não conheço, né? Tem aquele quinto lá que tem duas bocas no olho. É, o olho que na é boca. Meio peixe, que ele também não gosta dele, não. É que eu acho que é o mais que. Falando nem... ali dos três, eu ah, acho que três. Ele é o que menos parece humano, Sim. então ele causa uma estranheza olhar pra essa cara dele. Ele parece um bicho mesmo. Então eu não vou muito com a cara dele, não gosto muito dele. Mas eu gosto ali dele. Eles são fortões, né? E são bem da hora. E acho que é uma boa escolha o MH trazer o Second, porque o Second combina muito com a casa, né? Ele, é que ele, a referência era de uma música dele mesmo, Sim, né? Sim, é uma música referência dele, da, Eu que ele peguei tem no bastante, canal. Ele colocou bastante referência, curti demais. A edição da X-Ray também ficou cara, perfeita, insano, mano. Os caras mandam de muito, os caras mandam de muito. Boa. Os caras mandam demais. E o MHzinho nunca erra. Cara, a X-Ray manda demais, eles são novo, né? Agora já não posso considerar mais novo, agora já vou considerar que eles já estão um bom tempo no cenário. E certeza que em 2023 os caras vão evoluir muito. Estão no MH agora, já chegaram no MH, que já é um topo em questão de rap. Cara, eu não duvido nada que os caras cheguem literalmente no Enigma, tá ligado? Enigma, Olha, mas... Kaito, Akabe, eu não duvido nada, porque os caras têm talento pra isso, então eles só vão evoluir. E assim, a casa, meu Deus, o Akashi também tá evoluindo bastante, cara, recentemente. Tem o mesmo flow dele, o Second também tá evoluindo bastante, e o MH também, né? Eles estão fazendo coisas diferentes. Sim, sim. Essa música foi puxada por um trap, mas pelo menos ali no do Akaza não foi tanto trap. Não, digo do Akaza não, do Kokoshibo. Eu achei que não foi tanto trap, foi mais uma vibezinha, tipo, mais suave. Na verdade, eu acho que inteira foi mais uma vibezinha, assim. É, foi, mas eu, foi uma música não sei, mais eu não cheguei a perceber. Vibes, eu percebi assim. Que mais foi na... Em todas na, as na própria, partes, eu acho. Eu acho que, pelo menos eu percebi ali que mais na parte do Kokoshiba mesmo foi uma vibe mais tranquila, vamos dizer assim. Não foi tão puxado pro trap. Aí no refrão mesmo, aí foi um trapzão
Estilo MH mesmo. Cara, mas enfim, parabéns a todo mundo que participou dessa produção. Tá muito lindo mesmo. Tudo, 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 tudo. E é Sim. isso. Espero que você tenha curtido a reação. Se você gostou, já sabe, deixa o seu like, se inscreve, ativa o sininho, que tudo isso ajuda bastante a gente. Tá? A gente tá na nossa meta de pegar 20k no canal. Então dá essa força aí e bye. E tchau.